Salve, salve, nação gremista! Beleza? O risado é o seguinte, como vocês sabem, eu trouxe uma matéria aqui, um conteúdo no meu canal ontem sobre o jornal italiano Sampa News, que Grêmio e Sampdoria poderiam selar a venda do jogador hoje, sexta-feira, para o Grêmio. Pois bem, isso não aconteceu, mas cerca de 20, 30 minutos atrás, eu descobri, pela uma fonte quentíssima, tá, que o Grêmio só tá por um detalhe. Em quantas parcelas, quantas parcelas o Grêmio vai pagar o jogador, tá? Quantas parcelas o Grêmio vai pagar o jogador e qual o valor dessa parcela? Houve hoje muitos rumores que a Sampdoria quer con contar com o jogador ainda. Houve rumores também que o treinador da Sampdoria, o Ranieri quer contar com o jogador pelas últimas atuações dele que foram importantíssimas. Para o resultado do, dos últimos jogos do time da Sampdoria. isso eu não acredito que vá acontecer. Isso não vai acontecer dele possivelmente renovar com a Sampdoria, até porque o jogador já tem um pré-acerto com o Grêmio. O jogador já aceitou o salário de 700 mil. O jogador já aceitou o projeto do Grêmio, de vir disputar uma Libertadores, um campeonato brasileiro. Disso o jogador já está ciente e ele já tá Ele quer vir para o Grêmio. Mas é essa informação, Grisado. O único que entrave hoje é quantas, quantas parcelas o Grêmio vai pagar esses 2 milhões e meio de euros e qual o valor ou seja, 1 um milhão, 2, 3 milhões por mês eu não sei. Tá? Só falta a Grêmio Sampdoria chegar nesses valores. Cabe ao Grêmio dizer quanto vai pagar por mês e quantas parcelas vai fazer também esse negócio. Então, eu não acredito que a Sampdoria vai querer renovar com o jogador. Até porque a Sampdoria já falou também que não quer contar com o jogador. Mas sim, o Ranieri, treinador da Sampdoria, quer contar com o atleta. Até porque, como eu falei, as atuações dele nos últimos jogos foram muito importantes para os últimos resultados das partidas. tá? Mas eu creio que o jogador vai vir e que domingo. Seja o jogo da despedida. Sampdoria e Genoa da Itália às 15 para 5 da tarde. Beleza? Re, reafirmando, gurizada, recapitulando. Sampdoria e Grêmio só falta acertar ajustes financeiro, Beleza, gurizada? Se vocês gostaram do meu conteúdo, se vocês gostaram do que eu trouxe aqui agora, peço para vocês, torcedores do Grêmio, se inscrever no meu canal, ativar a notificação, e se possível, quero um comentário de vocês no final do vídeo, beleza? Tamo junto!